Deus, sabe o que é? Eu tava lá em casa pensando, eu queria fazer um bolo. Só que quando eu fui fazer, eu vi que não tinha dois ovinhos, só dois. Você pode me emprestar dois ovos, por favor? Claro, já vou pegar. Aqui, seus dois ovinhos. Faça o seu bolinho. Muito obrigada. Tchau. Botar aqui. De novo. Ah, então. Não tem aquele bolo que eu tava fazendo? Uhum. Então, quando eu fui fazer, eu vi na receita que não era só dois ovos, era quatro. Você pode me emprestar mais dois? Ah, sim, claro, sem problema. Já vou pegar pra você mais dois ovos saindo. Muito obrigada, tchau! De novo você, o que foi dessa vez? Ah, então, você não tinha me dado os quatro ovos? Sim. Só que quando eu fui abrir a geladeira, não tinha leite. Tá, vou lá pegar pra você. Aqui o leite. Ah, muito obrigada. Agora esse bolo vai ficar pronto, né? É, espero que sim. Agora sim vai ficar bem prontinho. Pode falar. Oi, amiga. Sabe o que é? Quando eu tava fazendo o meu bolo, eu já tinha botado tudo, né? Só que eu abri a geladeira e faltou, sabe o que? O açúcar. Então, você teria uma xícara de açúcar, por favor? Claro, né? Pode só um momento que eu já vou pegar. Aqui sua xícara de açúcar. Será que agora já tá bom? Você não vai me pedir mais nada, não? Nossa, amiga, até parece que eu sou pidona. Dá logo. Então não é pidona, não, sou eu. Ufa, agora eu vou descansar. Arrumei muita essa casa hoje.
mandaram essa foto, ela me pediu trigo. Oi, amiga, o que foi dessa vez? É quando eu fui abrir o armário, eu vi que tinha as coisas prontas, né? Só que não tinha trigo. Trigo, eu quero trigo. Você tem alguma xícara de trigo aí? Sabia, você não quer levar o tabuleiro de bolo, não? Ah, sim. Até que você me deu uma ótima ideia. Trigo e o tabuleiro de bolo. Sim, pode pegar aí pra mim. Aff, que vizinha pidona. O que que você falou? Não, nada não. Tava pensando alto. Sei. Sei muito bem. Até parece que eu sou pidona. Nem sou. Prontinho, o trigo e o tabuleiro de bolo. Mas muito obrigada. Tchauzinho. Tchau. Tchau. Mas que vizinha pidona, não aguento mais. Toda hora ela me pede alguma coisa. Que chato. Tu grava, mas que vizinha chata. Espero que ela não me peça mais nada. Aí esse bolo vai ficar lindo. Eita, botou errado. Eu acho que vou ter que chamar ela aqui pra me ajudar a levantar isso. Agora eu vou lá. Aquela chata da minha vizinha de novo, aquela pidona. Ela vai ver que eu vou falar pra ela. Olha aqui, sua pidona. Vai catar coquinho em outro lugar. Oh, que isso? Que lindo. Sim, vizinha. Eu tava fazendo esse bolo só pra você, com muito amor e carinho. Por isso que eu tava te pedindo todos esses ingredientes. Ai, que amor. Então, vamos entrar. Vamos tomar café juntas. Sim, vamos. Você vem. Vizinha, desculpa, eu pensei coisas erradas de você, mas não era pra eu pensar assim. Só tava pedindo todos esses ingredientes pra fazer um bolo pra mim. Isso foi lindo, desculpa, obrigada. Não tem problema, amiga. O importante é que a gente se ama. Vamos comer o bolo. Deixa eu cortar um pedacinho. Com a vela roxa. Agora corta pra pegar um pouquinho. Esse é o meu. Vou comer com a boca. Você queria bater? Tá com isso daqui? Pra eu morar. Aonde eu vou morar?
Será que aqui tá bom? Não, aqui não. Deixa eu ver. Ali! Aqui também não. Ali é muito frio, ali é muito alto. Preciso de um lugar bem aconchegante e pequenininho igual eu. Esse lugar tá perfeito, é aconchegante e pequenininho. Agora eu vou pegar minha barquinha. Vamos ser ótimas vizinhas. Oh, não tem nada na minha barraca. O que eu vou fazer? Ninguém sobrevive sem nada. Eu preciso de muitas coisas para viver. Ah, mas eu preciso de dinheiro para comprar. O que eu vou fazer? Preciso arrumar uma solução. Nossa, que dia lindo para colher flores, né, Chloe? Eu vou lá pegar minha cesta. Nossa, que flores lindas e brilhantes! Eu preciso de algumas para enfeitar minha casa. Uma casinha. Nossa, tá bem bonita essa. Acho que é um pouquinho essa daqui. Que fofinha essa borboleta. Agora vamos lá do outro lado. Nossa, que flores lindas. Algumas rosas. Thank you.
prontinho. Prontinho. Lá, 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 lá. Que botou essa barraca de campi aqui no meu jardim? Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Se for um animal, eu vou me esconder rápido. Agora eu vou me esconder aqui pra ficar olhando. Tem gente aqui só tem um. Eu arrumo um jeito de arrumar duas. Vou pegar meu celular. Alô? Aqui é da escada. Alô? Aqui é da escada Bahia? Tá, eu quero uma geladeira média, rosa, pink com brilho e com os personagens da Disney. Pra minha amiga, tem? Eu. Rosa? Tem. Claro. Tem. Escuro. Que? Então tá. Já já sua geladeira vai chegar no seu acampamento, né? Tá bom, obrigada. Tchau. Moça, tem algum jeitinho? Tem não, senhora. Vai catar coquinho.
Nossa! Aí eu vou levar esse lanche pra mim. Não deve ter quase nada na casa dela. Só a geladeira. Vou lá. Um suquinho saudável, um hambúrguer, uma batata, um sorvetinho e uma mais uma bebida. Amiga, eu trouxe um lanchinho pra você botar na sua querida geladeira. Ai, obrigada, amiga. Esse hambúrguer tá frio, é que eu preciso de um fogão. Vou falar com a minha amiga pra comprar um fogão pra mim. Estava gelado. Aí quando fui tentar esquentar, eu vi que não tinha forno. Você tá. Pode conseguir um forno pra mim? Tá bom. Tu, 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 tu. Alô? Oi, Rádio Bahia? Oi, então, teu forno é igual a cor da geladeira? Sim. Então, a minha amiga quer um. Na casa 127. Eu vou olhar. Então você pode trazer agora? Eu vou olhar. Rosa, comigo. Eu vou olhar. Então tá. Tchau. Eu vou olhar. Tchau. Ele já vai trazer. Tá. Obrigada. Tchau. Tchau. Aquela casa de novo que não me dá a gorjeta. Já vai! Oi! Oi, menina, aí ó! Você pediu o fogão rosa da Casa Bahia? Sim! Então, já tá aí! E a gorjeta? Tem não! Ai, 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 moça! Agora sim, vou esquentar meu hambúrguer! Tava muito gostoso. Ai, eu tô toda suja. Vou lavar a bandeja em minhas mãos. Não tem pia. Vou pedir a Emily. Vou lá pedir a Emily de novo. Você de novo? É. E agora? Você quer? Eu quero que você liga pra Casa de Bahia e me pegue uma pia. Porque quando eu fui lavar minha mão... Tá suja, hein? Quando eu fui lavar minha mão e minha bandeja do hambúrguer, quando eu fui lavar, não tinha água. Tá bom, ele. Tu, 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 tu. Alô? Gabriel? Casa Bahia? Gabriel. Eu quero uma pia. Tem uma pia? Nem aqui. Cobri? Nem aqui. Faz. Que sai água, tá? Porque uma pia que eu ganhei, eu joguei fora porque não saía água. Nem aqui. Tá bom, tá bom. Com tudo rosa, com brilho, com coisa pra botar lá no copo e prato, tá? Tchau, tchau. Na casa 127. De novo. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, amiga. Obrigada. Tchau. Eu vou fazer... Ai, meu Deus.
Aquela vizinha que não, aquela moça que não dá gorjeta pra ninguém. Ai, ela agora pediu uma pia. Vê se eu posso com isso. Quem é? Casa Bahia, moço. Aleluia, demorou muito. Ah, que apressada. Aqui o sapinho, moço. Deixa eu colocar aí que só você é muito pesada aqui, você é muito fraca. Boa. Gorjeta? Não tem. Ah, de novo, não tem, nunca tem gorjeta essa moça. Assim, minha casa tá demais, tem pia, tem fogão, tem geladeira. Quem será agora? Oi, vizinha. Oi, sabe o que eu quero? Eu que eu vim trazer uma cafeteira pra você. Ai, obrigada. Eu tava com vontade de tomar café mesmo. E aí? Não vai me convidar pra conhecer seu acampamento novo aí? Claro, pode entrar. Fica à vontade. Vamos aproveitar pra tomar um cafezinho. Então tá, eu vou entrar. Que tal a gente tomar cafezinho? Tá, eu faço. Quer saber, vizinha? Eu amei que você vinha acampar aqui no lado da minha casa com a sua cabana. Ué, você mudou de ideia, é? Sim, eu mudei de ideia, sim. É porque antes eu ficava sozinha ali, sem ninguém pra brincar. Só a Chloe, mas eu dou comida. Eu só brinco de bolinha. Pique pega, né? Mas ninguém se pega. E agora, tendo você como vizinha, eu fiquei muito feliz. E agora nós vamos poder tomar café juntos todos os dias e brincar com a Chloe e você de montão. É muito divertido a gente brincar. É verdade! Vamos brincar? Vamos brincar? Vamos. Vamos no parquinho? Vamos ver se você acha uma amiguinha pra brincar. Mamãe, posso ir lá no parquinho com a Chloe? Pode, filha. Não demora muito porque o almoço já tá quase pronto, tá? Tá. Vem aqui. Nossa, que roupa linda! Que chapéu lindo! Eu vou comprar ele. Esse chapéu tá muito na moda. Todas as minhas amigas da escola usam ele. Eu vou comprar ele. Vou comprar esse chapéu pela internet e vou chegar rapidinho aqui em casa. Pim-tom! Já chegou! A etiqueta. Agora eu vou no parquinho para exibir o meu chapéu. Arrasei. Oi, vizinha Emily. Oi, Chloe. Oi.
Oi, Bela! Que chapéu mais lindo é esse? Ah, é a última moda, eu comprei na internet. Não me diga que você ainda não tem. Todas as nossas amigas da escola têm esse chapéu. Porque nós somos muito popular. Ai, eu preciso de um chapéu desse urgente. Eu vou pedir pra minha mamãe comprar. Vamos, Chloe. Tchau, Bela. Eu vou ficar brincando aqui no parque. Vamos, Chloe. O que foi? Tá fazendo almoço. Compra um chapéu da internet. É todo prata e com umas listras rosas. Que é um boné também. É muito lindo. Compra. Ah, Emily, mas por que você tá me pedindo isso? Você já tem tudo, Emily. Você fica me pedindo tudo toda hora. Para de ser pidona, hein? Por que você tá me pedindo esse chapéu? Nada, imagina. Fala a verdade. Criança tem que falar a verdade. Eu conheço você. É porque você. Todas as minhas amigas da escola já têm. E eu também quero ser popular. Ai, você insiste tanto. Tá bom, eu vou comprar. Já que você tá pedindo tanto. Mas você é bidona, hein? Tá bom, eu vou pedir pela internet também. Daqui a pouquinho seu chapéu vai chegar, tá? Obrigada, mamãe! Ah, seu chapéu já chegou, filha! Ai, vou lá! Aqui! Já peguei! Ai, ele é lindo! É esse mesmo que você queria? Sim! Ai, então, coloca ele pra mamãe ver como é que fica. Tá lindo! Tá bonito! Ai, que linda! Você acha que você vai ficar mais bonita por causa desse chapéu? Sim! E vai ficar popular também. Ai, meu Deus, essas crianças. Tá bom, filha. Eu vou lá na pracinha de volta, tá? Tá bom. Nossa, essa bolsa aqui é a última moda. Hoje, todas as minhas amigas estão usando. Eu vou comprar pela internet. E vou fazer pedido de entrega instantâneo. Já fiz a compra, é só esperar. Já chegou, uau, é instantâneo mesmo. É a bolsa de abacaxi. Ai, meu chapéu novo, lindo, maravilhoso. Aquela vizinha vai ver. Que a minha mãe comprou só pra mim. Ai, é muito lindo, né, Chloe? Ai, que lindo. Fofo. É muito fofo, rosa e prata. Né? Igual a você. Uma fofura. Uma bichinha. Fofura. Ah! Ih! Ih, fiquei presa. Ih, fiquei presa. Filha da mamãe. Fofa, fofa. Minha bolsa é linda, vou arrasar. Uau, que bolsa linda! Você gostou do meu chapéu? Eu pedi pra minha mãe comprar ontem. Ai, amiga, esse chapéu já tá fora de moda. Ué, mas você tava usando ele ontem. Ontem era moda desse chapéu. Hoje é moda dessa bolsa. De abacaxi. Ai, eu vou pedir pra minha mãe comprar uma bolsa igual você de abacaxi. Fica com o chapéu, Chloe. Ai, que fofura. Ih, né? Ficou. Tá bom, amiga. Pode ir. Eu vou ficar exibindo minha bolsa de abacaxi. Aqui no parquinho. Então tá. Tchau. Essa vida é difícil, né? Ai, você é muito linda.
ainda. Todas as minhas amigas da escola têm. Mamãe! Mãe, mãe, mãe! Mamãe! O que, filha? O que, que você entrou assim, toda afobada? Ai, é que... Compre uma bolsa de abacaxi pra mim! Uma bolsa de abacaxi? Sim! Por que, Elsa? Quer tanto uma bolsa de abacaxi, por quê? Ai, a minha amiga dela tem! Compra, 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 compra! Compra! E onde que vende? Na internet! Compra que chega rapidinho, até a pouquinho ela está aqui nas minhas mãos, aqui em casa. Mas, filha, eu comprei ontem um chapéu pra você. Ah, mas já tá fora de moda. Foi ontem. Hoje está na moda bolsa de abacaxi. Ai, mas você toda hora pede uma coisa, hein? Ah, ontem me te pediu o chapéu. Hoje tá me pedindo a bolsa de abacaxi. Ai, ai, ai. Tá bom, tá bom. Eu vou comprar. Só porque você é uma boa menina. Mas para de pedir as coisas, tá? Tá bom, muito obrigada. Que seja a última vez. Tá bom. Pronto, já comprei. Já deve estar chegando por aí. Chegou, chegou, chegou. É o serviço de entrega instantâneo mesmo, hein? Ai, meu Deus. Ih, instantâneo caiu. Ai, você é muito bonita. Dá vontade de comer. Eu amo abacaxi. Todas as minhas amigas da escola têm. Agora sim, eu tô na moda. Eu vou lá pra pracinha. Mamãe, eu tô indo. Tá bom. Já? Não demora. Eu não vou demorar. Ai, agora sim, eu tô na pracinha. Tô na moda. Que legal, genial. Fofinho. Agora eu vou lá exibir a minha bolsa lá na praça. Vamos lá, Chloe? Eu vou sempre junto com você porque você tá fashion com esse vestido. Vamos lá. Ai, que bolsa mais linda da moda. Né, Chloe? Foi, foi. Ai, aquela bolsa de abacaxi tava muito fora da moda. Foi ontem. Hoje, as minhas amigas da escola vão usar um óculos de abelha. Muito lindo. Preparando para comprar. Prontinho, já comprei. Serviço de entrega instantâneo. Daqui a pouquinho vai chegar. Ei, não! Uau, já chegou! Ei. Olha que lindo! É a última moda. Amei meu óculos de abelhinha. Vou exibir ele para minha amiga Emily, que tá lá no parquinho. Ela é muito fora de moda. Você é muito linda. Oi, vizinha Emily. Oi, Chloe. Oi. Oi, Bela. Eu pedi pra minha mãe comprar essa bolsa de abacaxi pra eu ficar também na mão. Gostou? Ai, amiga, ninguém mais usa essa bolsa. Como assim ninguém mais usa? Você tava com ela ontem. Mas isso foi ontem. Ontem. Ai, sempre é ontem, né? Ai, agora eu vou ter que pedir pra minha mãe comprar esse óculos de abelha pra ficar na moda também. Eu vou lá. Vamos, Chloe. Tchau, Bela. Tchau, Fifi. Senta aí, Fifi. Vamos, Chloe. Vamos entrar. Bom,
Mamãe, mamãe, mamãe. Oi, filha. A bolsa de abacaxi já tá velha. Você comprou ontem. Isso daqui foi ontem. Tá fora de moda. Agora eu vou acujar a abelhinha que tá na moda. Ô, filha, quem falou isso pra você? Eu comprei ontem essa bolsa. Sim, mas tá velha. A minha amiga. Ô, filha, essa bolsa não tá velha, amor. A minha bolsa tem 5 anos. É, filha, como que essa bolsa tá velha? Ela tem 100 mil anos. Ah, eu quero óculos de abelhinha, não quero mais essa bolsa. Comprei na internet pra chegar agora. Tá bom, filha. Eu vou pedir o serviço de entrega instantâneo, tá bom? Ele chega aqui na minha mão. Isso, daqui a pouquinho vai chegar. Tá bom. Já chegou. Cadê? Uau, agora sim ele é tão lindo. Agora sim estou dentro da moda. Agora estou na moda. Né, Chloe? Vamos pra casinha. Ai, Fifi, você gostou das minhas luvas? Elas não são lindas, Fifi. Eu comprei na internet, tá muito na moda. Todo mundo tá usando. Ai, agora sim, todo mundo vai me olhar. Tô com tênis. Ah, oi, Bela. Oi, amiga. Que luva mais linda! É, né? Então, eu comprei meu óculos espetacular de abelhinha. Emily, esse óculos aí já tá passado, ninguém usa mais. Como assim? Você comprou ele ontem, eu também comprei. Ontem. Ai, todo dia eu fico pedindo pra minha mãe comprar coisa nova. Então você larga de ser pidona. Eu não sou pidona. É sim, é uma vizinha pidona. Fica pedindo pra tua mãe toda hora comprar tudo que eu tenho. É verdade. Sabia que eu não tinha reparado nisso? Pensando bem, eu nem achava esse óculos bonito. Se você não achava bonito, pra que tu comprou? Não sei, só pra entrar na moda. Não vou comprar mais nada mesmo. Se eu ficar pedindo várias coisas pra minha mãe, coitada dela, não vai ter mais dinheiro. Então, tchau, amiga. Eu nem vou querer essa luva rosa. Eu não vou ser mais vizinha pidona. E eu não vou pedir pra minha mãe comprar mais coisas. Toma esse óculos, eu não quero mais. Ui, nossa, eu também não quero essa luva. Quer saber de uma coisa? Já cansei de ficar andando na moda. Que isso mesmo, vamos ser nós mesmas. A moda é a gente que faz, a gente pode criar um vestido. Vamos lá na minha casa? Vamos. Vamos lá, vamos, Chloe. Vamos, Fifi. Vamos. A Isabela. De novo, vai, me devolve. Agora sim estou dentro da moda. Oi. Oi, é. Alô? Aí é da Casa de Bahia? Você pode me encomendar hoje uma geladeira?
Não tão grande, média. Pra minha amiga. Tá, muito obrigada. Não ri. Tá. Alô? Capitão? Aqui é da casa da Maria. Para de fazer isso. Tá bom. Vai sair. Alô? Oi, mãe.